Fala, povo, minha pova! Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo pro canal de Agora Vai, galera. Pessoal, hoje eu vim mais uma vez, só que é um outro vale, né, que viu o vídeo anterior. Eu tô buscando uns vales aqui na cidade de Londrina, e esse vale aqui é a coisa mais linda do mundo. Tem um lago aqui que corre o vale inteirinho, vai até lá. Então eu pretendo dar uns rasantes nesse lago aqui. Inclusive, eu tô pensando seriamente em tentar passar com ele embaixo da ponte. Porque essa ponte é bem baixinha. Vamos que vamos, galera. É um drone race, é um drone pra diversão. Cair e fazer o que? A gente seca e bota pra subir de novo, né? Mas eu vou dar os rasantes aqui no lago, como eu falei. Depois vou dar uns rasantes por cima, né? Rasante por cima não, né? Vou dar uma voada por cima. Esse lago, ele vai até lá no finalzão, bem, bem distante. Bom, chega de conversa. Vamos pegar e vamos subir o drone. Segue o vídeo aí.